E aí, galerinha, beleza? Bora pra mais um unboxing aí pro canal. Se você não é inscrito, por favor, inscreva, não deixe de dar seu like. Aqui temos duas boxes, booster box de estrelas radiantes. É hoje que chega meu Typhlosion Viastro, será? Tomara, né? Eu quero muito, mas vamos ver se a gente consegue, né? Se esse vídeo aqui com ter as duas já tá ótimo já. Olha ele aí. Da hora. Vamos deixar a outra aberta também. Não sei se vai dar pra fazer as duas, né? Mas já tá ótimo já, né? Então bora que bora. Vamos fazer a primeira abertura do primeiro, então. Lembrando, super raro, eu mostro o código pra vocês. Se não, eu mostro. Regidrago ali. Rarazinha. Normal. Então. É isso. Tomara que a gente tenha muita sorte no dia de hoje. Mas nem tava mostrando pra vocês, né? Aí. Isso daqui é só reverse yolo, nada demais. Vamos passar mais rápido aí, que eu já tô bem cansado também, mas vocês não têm culpa também, né? Mas e aquilo, né? Já abri muita coisa. Olha isso aqui. Pois é, tudo isso aqui foi aberto hoje, galera. Minha voz que tava gravando tudo quanto é vídeo, mano. Tem mais de 30 vídeos aqui, mas tamo aí, né? Tamo junto, misturado, é nóis. E vamos mostrar mais o que interessa mesmo. Se for raro ou super raro, melhor ainda, né? Então, Bisharp. Já vi vários Pokémon de diversas formas aqui, então. Pra me surpreender, tem que ser algo realmente que valha a pena. Heatran Radiant Shiny. Aí sim, é 70 de dano para cada contador de dano neste Pokémon. Ô, louco. Tipo, nossa senhora, ele bate até muito. Se for ver. Nossa. Tá ali. Tá na mão, galera. Eu nem sei mais onde que eu boto cada carta, mas é isso aí. E bora. Decidueye de Hisui. Olha só. Evoluído Dartrix. Da hora, taca o banco, mano. Pode atacar o banco. Eu adoro golpe que é assim. Garra perfurante é da hora também. E é uma rara mais, né? Então dá pra mostrar o códigozinho. Garchomp. Ô, louco, Garchomp V. Que legal. 220 dano a um dos Pokémon do seu oponente. Nossa. Legal. E 120 ali na primeira. Nossa. Dá pra matar um Pokémon V ali do banco, hein? Da hora. E ele voando ali naquela arte ali tá bem legal. Bem legal. Mas pessoal do Pokémon TCG, eu gosto por conta disso. Eles desenham muito bem. Muito bem. O desenho deles é muito massa, tá ligado? Olha esse Bronzong psicodélico. Brejo. Gapejal. Da hora. Vai yoga.
Os médios, cara. É, mano, mas assim. Tipo assim. Um dia eu volto a jogar, mano, Pokémon Legends Arceus. Porque, mano, sei lá. Tá ligado? Tava chegando também Pokémon Scarlet Violet, então precisava logo agir, né? E o Legends Arceus, mano, querendo ou não, precisa capturar todos os Pokémons. Então, é um bagulho tipo, ô louco, vem dois iguais. Rowlet e Dartrix. Bagulho criativo, hein? Bomba irritada. Vamos pra tripla. Sem energia, ele ataca. Isso que é da hora, hein? Mil de grama, né? E aqui ele ressoa de grama. Por isso que ele tá irritadão. Ele não queria ser de grama. Ele é elétrico, tá ligado? Vasco Legion. Tem muito Pokémon Dora. Isso, Cleaver. É muito massa, né? Mas é aquilo, né, mano? Às vezes dá pra ter, às vezes dá pra não ter, então. Lilligant. Pokémon rápido. Mais. Então eu mostro. Tá suavinho, então. Ô louco, olha esse Hurut com essa arte, mano. Bonito, velho. Muito bonito esse Hurut. Nossa senhora. Que de cara, hein? Que arte. Mydeer, olha só. Tem cada disco do psíquico que é bom, hein? Não é que da hora? Estrada Fronteiriça. Mas dos outros pra esse, né? Não dele pros outros, né? Então, cada já meio que empacando, né? Não tem um turnover assim tão bom de energia, né? Mas tá, tem, né? Leifion. Registil. Terceiro registil já do dia, mano. Nem incomodo mais, né? Mas Rifle. Templo de Sinnoh.
Arcade, isso tá da hora, hein? Ele é de pedra, mano. Nossa. Bate até 160. Topzerazinha. Gigas, olha só. Nossa, também pra ter isso aqui tudo é difícil, né? E é raruzinho. Meu pai, filho. Disse do Ed Rissu, vi. Que legal. Falta só o Typhlosion mesmo, né? Ele é de rocha lutador, né? Lutador, né? Que sofre fraqueza psíquico. Que legal, mano. Que legal. Gostei. Tá aí. Colônia anuladora. O nome do negócio. Olha só, Calyrex, Cavaleiro Espectral V-Max. Da hora. Full art ainda, hein? Tá aí. E faltam três, hein, mano? Samurott Viastro. Caraca, maluco. Lindo demais, mano. Tá maluco. Tá amarrado. Isso. E o último ali, que o vídeo já tá ficando muito extenso. Tênis de caminhada. Nada demais. A busca pelo Typhlosion Viastro continua. É nóis, manos. Tamo junto.